We're gonna have the company models come through too. Let's see. I hope. Are you ready? I hope. Yeah. I think I'm ready too. Let's talk. Right now I'm drinking. So I think the conversation is gonna be beautiful. Fala meu povo, deu uma sumida, mas tô de volta. Hoje vai rolar um churrasco lá na empresa e tal, um evento. Eu pensei, aí vou gravar um pouquinho o pessoal, tentar mostrar alguma coisa, né? Não sei como é que vai ser, mas vai ser da hora. Juntou o time todo aí, depois de muito tempo. Olha só a vista que eu tenho aqui, rapaz, tá até da hora. Tô partindo a mim agora e vou gravar o dia pra vocês. Então deixa seu like, comentário, joinha, sugestão de vídeo. E vamos ver aqui um dia meu agora, aleatório. Achei que ia fazer só hoje, mas na verdade tá nublado lá, ó. Vamos ver se aparece um solzinho mais tarde, né? Aí, cheguei aqui agora. O pessoal tá armando as... Não sei se dá pra ver lá atrás as barraquinhas ali. Vai ter umas comidas, uns food truck, uns negócios de umas bebidas e tal. O estacionamento tá cheio. Primeira vez que eu vim aqui tava cheio. E vamos ver como é que vai ser. O que aconteceu? Ontem o MacBook deu PT. E aí eu até pensei que ele ia funcionar hoje de manhã, mas não funcionou. Cheguei aí pro trabalho sem testar. Aí tô voltando agora pra pegar o meu computador pessoal, porque o cara de TI lá não tava disponível pra consertar. Então, lá vamos nós. A minha sorte também é que eu moro a 15 minutos de carro de lá do escritório, então tá tranquilo. Mas eu acho que eu vou ir buscar o Emanuel lá na perto da casa dele. Então vai ser da hora, vamos ver aí. Hold the shit, man, I'm driving. say hi to the people, I'm gonna put you in my video. Hello, today is a work party day. It's supposed to be having a BBQ, but we're going there to, you know. They know what I mean. You think they know your... I think they know what I mean. Okay. When they see us looking all fresh and fly, they know. They know. Boy, we are two nerds. We're two nerds, though. Yeah, two nerds with potential. With potential, you know what I'm saying? Like, Tomas is not there. He's like the... That hurts. That hurts. But we're gonna give him the juice. Okay. We're gonna tell him. Yeah. And he's gonna be sad. That's true. He missed the party. He missed the party. Yeah, I think it's the part of the year, right? It's a summer barbecue. Yeah. Only once. And I hear that we aside the barbecue, we're gonna have models for we're gonna have the company models come through too. Let's see. I hope. Are you ready? I hope. I think I'm ready too. All right. Yeah, busy morning this morning. Let's see what the traffic looks like this morning. Can we swap this camera? So I think you can. Can I swap it? Maybe stop and. I have to stop and play again. No. It's a busy morning. I'm just gonna switch the camera. I'm just gonna turn it up like this. So yeah, traffic today. Traffic. You'll see that. So whenever we finally get to the office, we're gonna continue this. Vlogger. It's supposed to be a vlogger. It's supposed to be a vlogger. And you are my vlogger guy now. No, I'm not the vlogger guy. Don't call me your vlogger guy. Alright guys, ciao. Ciao, that's too good. Press the button. Press the button. But she doesn't tell you that she's being alive. And... Oh yeah. Aqui, 5 e um pouquinho da tarde. Postei um monte de coisa no Instagram. Se você não acompanha no Instagram, vai lá, vai ver os stories. Acho que eu vou pegar os stories também pra colocar aqui no vídeo. Foi tudo junto. Desde quando comecei a aprender a programar, também me afundei no inglês. Então, na verdade, tem um podcast que a gente gravou
Bota aí enco.com/devminkelomota. Tem um podcast só sobre isso e vídeo no YouTube também. Manuel, what is your stack? My stack? Yeah. Mern, I think that's what they call it these days. So, MongoDB, Express, Node, and React. Python? Com certeza não, meu nível de inglês era muito baixo quando eu vim pra cá. E assim, tem vídeo no YouTube, veja lá no YouTube que eu falo o nível de inglês que eu vim pra cá, conto sobre todos os detalhes, como eu estudei. E pra você que tá pretendendo aprender inglês também, o Manuel vai estar lá com a gente provavelmente hoje pra bater um papo. Vim aqui, agora tô no centro da cidade, deixa eu ver se eu mostro pra vocês aqui do lado. Aí, tô virando, fazendo igual o Manuel fez mais cedo, virando a câmera aqui porque eu tô sem... Na verdade, só preguiça de descobrir como é que eu faço pra virar, né? Mas enfim. E parei aqui pra ele pegar uma chave aqui no caso que ele vai ficar no apartamento. Então, tô esperando ele chegar. Detalhe, ruim de estacionar aqui em Montreal. Cidade cheia de obra, asfalto todo acabado, pior do que muita cidade do Brasil, acredite. Acho que o melhor lugar de... Isso aqui geralmente é só em Quebec, Montreal, o pessoal fala, né? Aqui em Montreal o asfalto é ruim por causa de corrupção e tudo mais, né? Não sei se é verdade. Dizem que pro lado de Toronto, Ontário, Vancouver, pro lado de lá, diz que não tem esse problema não. Chamei o Emmanuel pra lá pra casa, vamos ver se vai, e o pessoal do Clube dos Devs provavelmente vai estar lá bater um papo com ele. Quem quiser praticar o inglês, vou chamar lá pra gente bater um papo, conversar sobre carreira, tecnologia, sei lá. Quem quiser perguntar, pergunta a ele. E vou tentar fazer isso mais vezes, trazer outros colegas também, tentar trazer os gerentes, tentar trazer os colegas. Vai ser uma parada bacana. Tem muita gente boa tecnicamente, muita gente boa de carreira, muita experiência pra falar, pra compartilhar, né? E se pá, rola até uns vídeos e tal em inglês, mostrando meu inglês quebrado de Chevette pra vocês. Mas enfim, o importante é comunicar, né? Tô aqui com o Emmanuel agora, waiting for the key. Waiting for the keys, man. You're looking at the ladies? Yeah, of course. Of course. I think we're good. That's not good. Anyways, so just waiting and then we're gonna go home. By the way, we're gonna talk with the people, like we can do a... Yeah, we can do a quick live with them. Okay, talk some bullshit. Not bullshit, about technology. Like programming career stuff. Bro, right now it's bullshit, man. It's Friday. We're gonna talk. You're gonna talk, bro. Cheers. Vamos conversar com o pessoal lá no Clube dos Devs, a vista daqui. Come to see the view, man. Tá... Oh, nice. Perto nice. Do pôr do sol aqui. Nice outline here to do, man. Yeah, I gotta buy a table so I can work outside here. Yeah. Desk. Well, Você é o... You are Mikael today. No, I'm not Mikael today. You are definitely Mikael Omota. But today, I don't even know what we're going to talk about. Let's going to talk. Do you remember the podcast? The podcast? Yeah, we talk about. We have a bunch of topics. We have cloud computing. We have CI/CD. We have Git. We have TypeScript. We have fucking design pattern stuff to talk. Cool. So if you wanna come. Just come, yeah, and we're gonna talk. Let's talk. Right now, I'm drinking, so I think the conversation is gonna be beautiful. I think it's gonna be beautiful. It's gonna start all natural, yeah. It's gonna be all natural, man. Oh, can we record that shit? Record it, no problem. Então, meu povo, vou parar esse vídeo por aqui, mas antes quero falar uma coisa. Eu quero fazer um convite pra você. Se você quiser participar desse tipo de bate-papo que a gente teve com o Manuel lá no Clube dos Devs, tem um botão aí do lado esquerdo, do lado direito, escrito Seja Membro. Então, você clica nesse botão aí e vira um membro no YouTube, que a gente se fala lá no Discord. Tô aparecendo de vez em quando durante a semana e tô tentando trazer meus colegas de trabalho aqui pra bater um papo com a gente em inglês. É bom pra você praticar inglês, rapaz. Então, é isso. Seja bem-vindo ao Clube dos Devs. Te vejo lá no Clube dos Devs, lá no Discord, se você entrar. Se você não tiver, te vejo no próximo vídeo. Até mais.